caralho, bicho. YouTube pelo canal oficial do governo do estado de Rondônia. Acompanhe a nossa programação e fique por dentro de tudo que acontece na Rondônia Rural Show. Ieda Chaves, Laerte Gomes, Alan Queiroz, Alex Redano, Rodrigo Camargo e Luiz do Hospital. Agora sim, vamos assistir o vídeo de lançamento do primeiro circuito de pesca. Só faltou a vara de pesca, né? Cadê? Cadê a vara de pesca pra papel agora? Junta mais aí, pra sair essa foto aí. Thank you.
novo, para poder requerer e nós vamos emitir o boleto para o senhor pagar. Pouca coisa está faltando. É só agora a gente terminar essa questão, sair normativo do IC, que vai ser rápido, não tiver mais nem impedimento. Quase, Nelly. Vou dar uma fumaça.